está de volta para todo o Brasil na sua noite de domingo. Eu adoro esta casa cheia. E hoje a casa está enchendo, hein? Rafael Portugal e Pedrinho do Cavaco. Lívia Andrade. Carmo Dalla Vecchia. A nossa Madonna da noite. Dona Deia Lúcia. Fábio Borchat no Domingão. E agora recebendo Diego Martins, o Kelvin, de Terra e Paixão, e a Mauri Lourenço, o Ramiro, de Terra e Paixão. Senhoras e senhores, daqui a pouquinho, Thiago Abravanel, no segundo round da Batalha do Lip-Sync, para tentar superar a Madonna de Carmo Dalla Vecchia. É ou não é, Lívia Andrade? Foi sensacional. Muito bom. E eu queria aproveitar que o Kelvin e o Ramiro, vou chamar vocês os personagens, porque tá uma, a novela ficou mal barata, cara. Mó barato mesmo. Então, eu acho que o trabalho do Amaury e do Diego nessa novela é aquele personagem que começa num canto e de repente vai ganhando um protagonismo e vocês devem estar se divertindo muito com isso. Muito. A gente se diverte muito mesmo. A gente ama chegar e ensaiar as cenas e ler o que a gente vai fazer. Todo bloco novo que chega, a gente fica, ih, já viu a nossa cena, já viu o que a gente vai fazer agora. É, a gente vibra muito juntos. E assim, o carinho... Vocês já se conheciam ou não? Não. Não, nunca. Se conheceram não. No set. No set. É. A verdade que é o seguinte, isso? O Brasil, não só o Kelvin e o Lourenço estão se apaixonando na novela, como o Brasil se apaixonou por esses dois personagens. Não se fala em outra coisa quando se fala de novela do que o casal do momento, né? Kelvin e Ramiro. E nas ruas do Brasil tá assim mesmo, quer ver? Roda, por favor. Amando essa novela, porque esse casal é tudo. Eu me animo mais de ver a novela por causa deles. Você gostaria de entrar pra tomar uma xícara de café? Se não for muito incômodo. Toda vez que ele se encontra, aí ele... Ai, me dá um apertãozinho aqui. Aí ele dá um apertãozinho. Ai, ui! Aí ele começa a gritar. Ai, eu não tenho... Faz um pouquinho de mais forte. O Ramiro é um cara ogro. Porém, o que que acontece? O Kelvin tá abrindo a mente dele, instruindo a ele a se alfabetizar, a ler, escrever. Então você me ajuda aqui, Kelvin, porque essas letras aqui tá embaraçando tudo na minha mente, eu não aguento mais não. Calma, você vai aprender. O Kelvin tá mostrando a ele que o mundo mudou, que não há preconceitos, que todos nós podemos nos amar de qualquer tipo de forma, o importante é o amor. Fui criado, né, Kelvin, pra poder saber que... Macho é macho, né? É assim que eu aprendi. Mas se tá bom pra você, então tá bom. Eu acho que o autor tá mudando de ideia. Ele pode acabar com o casal e nós não vamos gostar, então ele vai fazer o que a gente gosta do que é o Bill Hamill ficar junto. O vento que rouba teu cheiro podia trazer um pouquinho pra até mim. Que finalmente veio o ápice, foi o beijo deles naquela cena maravilhosa do macarrão. Foi meio que a dama e o vagabundo. Eu amei aquela cena. Eu sei você. É separar. Eu acredito que vai ter outros beijos sim. E vai ser beijos lindos. Beijão. E vai ser logo. Eu acredito que vai ser logo. Tem que ser logo, né? Que o povo pede pra ver mais, né? Até o fim da novela, vou estar ali olhando, torcendo pra que fique junto. Porque tem amor ali, né? Tem química, né? O importante na vida é amor, amor, se amar, se doar de verdade, ser feliz. A única coisa que importa, que vale nessa vida, é ser feliz. E é isso, gente. Muito bom. A voz do povo é a voz de Deus. Agora, Mauri, é engraçado porque o Ramiro, você faz esse capanga. Ele é um capanga, ele é o braço direito do personagem do Tony Ramos, gente. Olha só, comecei a trabalhar com o Tony Ramos, Luciano. E aí, ele é um homem daquele meio, ele precisa sobreviver, então ele precisa recorrer a meios duvidosos pra colocar comida na mesa. Mas ele é muito distante do Amaury, né? Eu tava vendo um pouco da tua história. Sim, é. Assim, eu nasci no interior de Minas, né? Então eu tenho memória de ver esses homens do interior, assim, isso é muito fresco na minha memória. Meu pai é caminhoneiro,
Então, vi esses caras ali. Eu sou um pouco diferente do Ramiro nesse sentido, assim. Eu permito que a felicidade entre e tome conta de mim. Já o Ramiro tem esses entraves, né? E aí ele vai devagarinho a partir da relação com o personagem do Diego, do Kelvin, né? Aí o Ramiro vai melhorando, vai ficando legal, vai ficando lindo. Ô, Diego, e você? Quando eu vi vocês na hora, eu falei, mas o que é? Eu não tinha visto vocês ainda atuando. E achei muito bacana. Tem uma coisa cômica, mas tem uma coisa sensível também. Agora, você sempre se apresentou. Você é do palco. Você é da performance. Você se transforma há muito tempo. Isso é o que você gosta, é isso? Sim, é o que eu gosto. Assim, eu cresci no teatro. Eu vim do teatro. Eu tenho uma família que sempre me apoiou muito, muito, muito. Assim, graças a Deus. Eles sempre estiveram muito ao meu lado pra eu fazer o que eu quisesse fazer. Se eu quisesse andar de cenoura por aí, eles falavam, vai lá, desse, não machuque ninguém. E isso foi muito importante pra mim, assim, sabe? Porque essa inspiração também vir de casa, sabe? Meus pais sempre falaram, vai lá, faz o que você quer. E, poxa, eu fiquei muito emocionado agora de ver esse vídeo das pessoas, porque eu acho tão bonito essa discussão desses dois personagens estarem, assim, chegando nas pessoas, né? Na casa das pessoas, de uma maneira tão sensível. E com esses comentários, assim, tão bonitos, de pessoas, às vezes, que a gente não espera.